Olá, meus meninos, estou aqui no feriado a trabalhar, né? Não vai ser o dia todo, mas de qualquer maneira, como vocês estão a ver, as coisas estão a correr bem. Como sempre, isso é como a gente faz. Já tirei as fitazinhas todas, estão a ver aqui tudo bonito. Trabalho correu, corre melhor do que eu esperava, em vez de 2 dias de trabalho que eu mais ou menos pensei. Aqui em casa este teto também já está acabadinho. Está mesmo, agora só falta dar uma de mão neste corredor, outra de mão neste corredor, está a secar, e uma de mão na casa de banho. E estou acabado, e são 10, deixa cá ver. São 11 horas agora. Isto tem que dar aqui outra de mão, dar ali uns. E pronto. E eu vou dizer uma coisa, eu para experimentar. Experimentei tintas da Max Matte. Eles têm tintas baratas, médias, caras. E eu pus aqui uma tinta média para experimentar e foi esta. Média? Média? Cara. Esta aqui, estão a ver? Que é a linha acetinada Master de alto rendimento. Estamos a falar em 15 litros de tinta. 15. E vejam o que ainda está aqui. Ou seja, esta lata com o que eu ainda tenho, que me estou a servir, né? Claro. Aqui vai dar para acabar e ainda vou pôr. Vamos ver. E ainda vou pôr um bocado. Aí ali. Ainda vou pôr um bocado na lata outra vez e vou levar aí. Penso que meia lata para casa ainda. Eu sinceramente eu queria dizer a vocês o preço, mas não me lembro. Deve ser uns 50 e tal, 60 e tal euros, penso eu. Os meninos estão a pedir o pão por Deus. Whatever. Eu estou a falar, mas ali no café, onde eu costumo ir todos os dias, eles também pronto, deram. Ah, aqui podem tirar dois ou três. E até já comprei uma pastilha e tudo. Estes recebidos, depois lá em casa dou eles, pronto. Eu como um ou outro, mas não sou assim grande fã. Prefiro coisas salgadas. E pronto. E então, continuando a conversa, comprei também 5 litros. Optámos por pôr tinta acetinada porque é uma casa que é de aluguer. E pensámos, ele estava assim, olha, é melhor você pôr aqui tinta acetinada. Este, o mesmo caso. Tinta acetinada, é bem muito boa, de alto rendimento. Aliás, como vocês estão a ver, isto é uma lata de 5 litros. Eu já pintei a cozinha, a casa de banho, uma de mão e tá na mesma, porque eu tenho tinta dentro do. Disto também, estão a ver? Ou seja, eu gastei para aí 70 um litro a dar uma de mão em cada um dos tetos. Ah, mentira, porque este teto já está acabado. Este teto da cozinha já está acabado. Portanto, só me falta dar, ou seja, vou levar os 5 litros quase, vou levar 4 litros de tinta, é bom, porque é lucro também para depois outra casa. Ou seja, tenho logo tinta para pintar cozinhas, casas de banho, e então o orçamento pode ser um bocadinho mais leve. E pronto, ele de limpezas, ele estava a dizer que ia contratar uma companhia para vir fazer a limpeza assim a fundo e tal, e para mim é bom, porque eu escuso estar. Lógico, vou tirar as fitas e tirar uma coisa ou outra assim mais, como é que eu ia dizer... Mas, como é que se diz? É pá, porra, se tiver um pingozorro do tamanho do meu pênis, não? Claro que coisa, mas se não foi tudo tapado, não há pingos, o máximo que pode haver é da gente arrastar os pés, coisa e tal. Mas olha, estou muito satisfeito com não só o rendimento, como a opacidade da tinta da Max Matte. Eu sei que esta da Max Matte é a Barbote que a faz. Mas o facto de eu ter tintas aqui ao pé de casa, sem ter que ir a outros lados, e eu tentei, nem vou dizer onde, porque é mesmo aqui ao lado, vou tentar nem mostrar. Fui uma casa de tintas aqui perto deste apartamento, mas é a casa de tinta do pai do filho, é do Espírito Santo. Uma casa de tintas pequena e tal, não sei o quê, pronto, tudo bem. Epá, e as pessoas não são simpáticas, pá, não. Eu estava a perguntar preços à pessoa e tal, assim, ah, isto e aquilo, assim, entra um senhor que é um grande conhecido daqui lá deles, da loja e tal. A pessoa passou-me à frente e eu fiquei assim,
Ele disse, ah, este rapaz tem tempo e tal, dê-me lá isto. E eu era para dizer assim, olha, desculpa lá, eu estou na minha vez. Portanto, essa senhora vai ouvir o que eu estou a dizer, eu vou ouvir o que ela me vai dizer a mim, depois você fala, mas não faz parte de mim, ou pelo menos não estava encaralhado, porque se estivesse encaralhado dizia. Assim, olha, peraí, desculpa aí, peraí, você chegou agora, assim, vai ter que esperar para eu falar o que estou a falar e a pessoa a responder o que tem a responder e depois põe-se na fila, se faz favor. Por isso é que eu adoro ir a superfícies comerciais, adoro ir a lugares não regionais, porque o pessoal diz, ah, defendem o comércio tradicional e não sei o quê. Epá, eu já tentei 3 ou 4 vezes, até no último mês, ajudar pessoas da terra, isto e aquilo. Epá, e é uma má formação danada que as pessoas têm. Eu não tenho. Como é que eu ia dizer? Eu não tenho nada a ver com as contas pessoais das pessoas, se conseguem pagar a renda ou não. Eu consigo pagar a minha, aliás, vou pagar a minha hoje, que é dia 1. E o problema é que quando vamos a um sítio tradicional ou regional, ou chamem-lhe o que quiserem, comércio tradicional, vá lá. Epá, as pessoas têm uma cara como se a gente é que fosse lá ajudar. E as pessoas faz conta que a gente deve ir às pessoas assim, pá, é muito estranho. Quando eu vou a uma Maxmat, quando eu vou a um Aqui, quando eu vou a um IKEA, epá, as pessoas são meigas, são atenciosas porque não estão preocupadas com as contas que os patrões têm que pagar. Epá, e ali quando é este comércio tradicional é sempre o patrão supostamente que está lá a trabalhar. Epá, os gajos tratam as pessoas assim de qualquer maneira, pá. Eu já arrisquei aqui 3 ou 4 lugares de ir. Não vou mesmo, já disse até aqui em vídeos que não vou. Como por exemplo essa cena da Norauto, parece ser uma empresa grande de peças, isto e aquilo, não sei o quê. Pá, eu fui lá e 4 gajos já agarraram no telemóvel, estão agarrados aos telemóveis e não conseguem ajudar uma pessoa. Eu estive lá 1 hora para montar aquilo, consegui montar. Epá, mas não deixa de ser chato. Quando eles. Epá, pelo menos que não trabalhassem, porque tem que ser pago, não, você tem que pagar a montagem. Se ok, tudo bem, mas dê-me aqui umas luzes só. Eram 5 minutos e eu voltava lá. Agora o que é que vai acontecer? Eu vou montar aquilo a 100% agora com o tempo. Falta lá uma peça só pôr um encaixe, que eu nem sei se não perdi, se não. E aquilo tem a dizer Norauto. Eu vou agarrar num sprayzinho ou em pintãozinho e vou tirar a marca deles, porque eu não vou fazer publicidade a uma merda daquelas. E atenção, não venham cá com merdas de processos, com merdas contra mim, porque é a minha opinião. Não é a opinião geral ou assim. O que eu sei é que eu não vou comprar mais a vocês e a liberdade de expressão após o 25 de Abril faz com que eu possa ter a minha opinião sem medo de dizer. E fui muito mal servido. Além de ter pago quase o dobro para aquilo que paguei, fui muito mal servido, muito mal atendido. De qualquer maneira, também não vou dizer qual das lojas é que é. De qualquer maneira, para mim, eu prefiro esperar um mês e mandar vir da China ou do Japão, da puta que pariu, agora àquele lugar eu não vou. Mas pronto, eu sou assim, se calhar estou a ser mau, mas pronto. 4 pessoas agarradas, mas mesmo literalmente agarradas ao telemóvel, quando eu entrei, eu cheguei lá, houve um ou outro que olhou para mim, ficaram parados, e só um que veio lá, que me viu lá parado, que veio das prateleiras que lá estava a arrumar, é que veio à caixa e veio-me atender, para vocês verem o mau serviço que eles prestam. As pessoas têm que ir. O que acontece é que aquilo depois, eu sei que é um tornado ao contrário. O que acontece é que essas pequenas coisas, pequenas pessoas como eu que não vão comprar, há outros que vão fazer o mesmo, eles vão começar a despedir pessoas, vão começar a fechar lojas, vão começar a sei o quê, porque não têm qualidade de serviço. Mas também quem sou eu para estar a ensinar a esses CEOs, esses diretores e subdiretores e não sei o quê, quem sou eu para estar a ensinar a essa gente? Eu vou fazer a minha firma, estou a pensar seriamente em registar o nome. Vamos passo a passo devagarinho, comprando uma carrinha. Agora no verão não, por isso é que eu pus as barras no tejadinho, porque permite fazer mais trabalhos sem ter que mudar de carro ainda. Nem vou mudar agora, a não ser que sejam obras. É pá, 2 ou 3 obras grandes, tipo aquela vivenda. Eu já comprava a carrinha e assim, ok, vale a pena comprar a carrinha, os andaimes, pôr um empregado mesmo, formar mesmo firma, que agora sou empresário em nome individual, formar mesmo firma, pôr um empregado. Talvez falasse com o meu filho ou assim, porque ele diz: Ah, a gente choca e tal, mas olha, filho, é para ti. Tu não és a mesma pessoa que eras lá e eu não sou a mesma pessoa que era. Aqui há menos pressão, há menos não sei o quê. Eu não tenho 5 mil euros de despesas como tinha lá, tenho 500. Portanto, beijinhos e abraços e eu acho que a gente ainda vai trabalhar juntos. Sou eu a dizer.